16 de abril, personalidade no amor e sexo. 16 de abril, qual é o signo? O que esse ariano gosta no amor? E entre quatro paredes, como ele se comporta na hora H? O sexo desta pessoa que nasceu em 16 de abril é romântico ou vale tudo? Qual a posição no sexo que essa pessoa mais gosta? Qual parte do corpo deixa essa pessoa com mais tesão? Qual o ponto fraco desse signo no amor? Qual o par perfeito para casamento e namoro? O que esta pessoa faz, diz, como ela se comporta quando está apaixonada? Tudo que você precisa saber sobre essa pessoa de libido altíssimo que adora um beijo na boca e uma massagem depois de uma demorada deliciosa transa. Meu ser de luz, vou dar um spoiler para você. Adoro uma penetração com um beijo na boca. Se você nasceu em 16 de abril ou conhece alguém de Áries que nasce nessa data, então fica comigo. Vamos descobrir tudo sobre essa pessoa no amor e sexo agora. O signo é Áries. Quem nasce nesta data costuma ser pessoa cheia de energia, com muita força de vontade. São sim destemidos, criativos, ousados, sinceros e muito confiantes. E no amor? Vamos começar falando aqui do apelidinho carinhoso que ele tem, que seria Satanás. Meu ser de luz, é piada, ok? É super comum que as pessoas de Áries passem uma ideia de ser um signo impenetrável no amor. Mas, meu ser de luz, essa falácia logo de cara eu derrubo. Por quê? Arianos são muito apaixonados. Eu tenho para dizer para você que é um dos signos mais apaixonados de toda a astrologia. Quando um ariano realmente quer e sente o amor, é uma chama de tesão inexplicável. Infelizmente, acabam sofrendo e desesperadamente. No fim, podem ponhar tudo a perder. Por quê? Tudo o que querem é ser desejado e ter tudo aquilo que ele deu retribuído em troca. Meu ser de luz, quem se relaciona com um ariano, nunca será tão amado por uma pessoa na vida, mas é aquilo. Se as coisas derem errado, o ariano nunca mais olhará na sua cara. Equilíbrio é tudo. Vou falar para você agora 10 curiosidades sobre o signo de Áries no amor e depois já vou pro sexo, hein? Número 1, tem dificuldade de respeitar a opinião alheia. Número 2, quando ama de verdade, é capaz de tudo pela pessoa amada. Número 3, normalmente tem dificuldade em demonstrar carinho e afeto. Número 4, apesar de independente, é carente e gosta de receber atenção. Número 5, seu ciúme pode ocasionar brigas dignas de barraco e muita gritaria. Número 6, tem muita energia e nem sempre seu parceiro atende às suas demandas. Número 7, deseja uma pessoa que ela sinta a vontade e permita que ele seja totalmente amado. Número 8, assim como se apaixona rapidamente, também pode perder o interesse em questão de segundos. E no sexo, como é o sexo de um ariano, tanto homem quanto mulher? Toda essa intensividade do signo de Áries é transferida para a cama sim. O sexo com qualquer ariano é uma loucura, sem muito tabu, mas eles pecam na rapidez, são muito impulsivos e por isso, definitivamente, não dão certo com os signos pragmáticos e amantes da rotina. O que você precisa saber sobre o signo de Áries? São pessoas que precisam liderar ou estar no controle de qualquer situação. Na melhor das hipóteses, são verdadeiros, autênticos e honestos. Na pior das hipóteses, são grosseiros, explosivos e violentos. Quando pensam, são objetivos e práticos. Não gostam de perder tempo e sim solucionam qualquer problema. Quando agem, são rápidos e impulsivos. E é comum agir sem pensar nas consequências ou nos seus atos. 8 verdades que provam que se você está vendo esse vídeo e é de Áries, você vai se identificar. Número 1, costuma falar o que ninguém tem coragem e por isso pode ser mal compreendido. Você detesta esperar e evita tudo aquilo que demora demais. Número 3, você sabe coordenar, comandar e mandar como ninguém. Número 4, a sua sinceridade assusta e seu papo reto e direto é sem curvas. Número 5, você detesta desonestidade, futilidade e principalmente falsidade. Número 6, desaforo, não leva para casa e gosta de resolver tudo na hora.
Número 7, você costuma agir por impulso e sem pensar nas consequências. Número 8, você adora uma festa e a sua alegria costuma contagiar todos ao seu redor. E aí, meu ser de luz, esse vídeo fez sentido para você? Você nasceu nessa data? Deixe nos comentários se você veio por curiosidade ou se você nasceu nessa data. Meu ser de luz, o que eu tenho para dizer é o seguinte: que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Se ficou até agora, deixe seu joinha nesse vídeo. Você gostou, lógico. Que quem você ama, te ama em dobro. Gratidão sempre, meu ser de luz. Eu sou o astrólogo Maicon. Aquele beijo. E eu fui!